E os consumidores que estavam dentro do cinema e os funcionários foram embora e esqueceram eles lá. Renato, isso aconteceu? Dá uma olhada nessa matéria do Jornal Globo. A gente está vendo que a Estação NET Rio, que é um cinema que tem aqui no Rio de Janeiro, na última sessão tinha uma ronda e acabaram esquecendo os clientes que ali estavam. O pessoal me mandou a mensagem e eu, antes de publicar qualquer coisa, eu fiz contato. Eu fiz uma postagem e marquei o pessoal da estação. E eles entraram em contato comigo e falaram: Renato, realmente o problema ele aconteceu, a gente não vai negar os fatos. Inclusive, a gente até queria utilizar o canal, se for possível, para pedir que eles entrem em contato. A gerente é a gerente Adriana. Eles pediram: olha, entre em contato com a gente, que a gente está querendo oferecer não uma composição, mas uma compensação por esse desconforto sofrido. E essa compensação consiste no seguinte, cheguei a anotar aqui, né? Bom, número um, eles vão dar para os clientes, né, para os consumidores, o bilhete, mais um bilhete para um acompanhante durante um ano para qualquer sessão lá do Estação. Acompanhado, que é isso aí eu anotei, com pipoca. Você tem direito a pipoca. Eles vão fazer também uma sessão festiva, né? Como se fosse um mini coquetel, alguma coisa assim. São sessões em horários diferenciados, também para poder estar compondo esse prejuízo. E para terminar, eles têm um viradão, que aí sim, se a pessoa quiser dormir lá, aí ela vai passar de uma noite, de um dia para o outro, né? Até às 6 horas da manhã. E essas pessoas que passaram por isso também vão ter essa compensação, né? A análise jurídica ela é mais simples, porque a gerente me explicou o seguinte: a Adriana, inclusive, se você quiser mandar mensagem para lá e procurá-la, beleza. Caso contrário, pode mandar por aqui mesmo, pelo canal, que foi onde a gente estabeleceu esse contato, que a gente encaminha para ela também, tá bom? É óbvio que isso fere o Código de Proteção e Defesa do Consumidor, está lá no artigo 6º, inciso 6. A pessoa tem o direito da restituição do valor do ingresso, chegou até o fim, sem prejuízo de perdas e danos. Agora, me importa muito o procedimento por parte da empresa. A empresa se apresentou no primeiro momento, logo para falar: olha, prestar todos os esclarecimentos, imagina o problema que não deve estar acontecendo, eles pararam tudo para poder dar essa atenção e fizeram questão de fazer um contato telefônico comigo para colocar-se à disposição para resolver todo esse problema. Por mais que nada possa fazer mudar aquilo, eu achei que a medida por parte da empresa foi justa, foi adequada, foi razoável. E nesse bate-papo, a gerente da estação falou o seguinte para mim: Renato, eu não estou considerando que eu estou fazendo nada demais, não. É simplesmente que é assim que eu gostaria de ser tratado. Então, muito legal esse contato, né, vamos dizer, essa mediação que a gente está fazendo aqui pelas redes. Se você passar por um problema também, encaminhe esse problema, né, diga com quem é que isso está se desenvolvendo, essa relação não está fechando muito bem. A gente faz a postagem, dá a possibilidade da outra parte falar e quem sabe a gente não pode fazer uma composição por aqui. E se de repente alguém perguntar para você: como é que você ficou sabendo disso? Como é que você resolveu esse problema? Aí você fala: é que eu sigo o meu professor Renato Porto.